A apreensão foi realizada por policiais militares do Batalhão de Polícia da Fronteira, o BPFROM. A abordagem foi em Medianeira, na noite da terça-feira, a um ônibus que fazia linha até o Rio Grande do Sul. Com o menor, os policiais encontraram 10 quilos e 400 gramas de maconha. O jovem, de 16 anos, contou que é de Francisco Beltrão e trazia droga ao município. Tudo foi entregue na delegacia para os procedimentos cabíveis.